Olha, meu compadre, olha aí, Luan Rodrigues, quem tá aqui com a gente agora, sabe quem é? Meu amigo Rafael de Assis, é o candidato a vereador mais próximo aqui do Zé da Alegre, sabe por quê? Porque é meu vizinho, mas esse aqui é o Rafael, ele é filho do meu amigo Zé de Assis, né? E com certeza ele tá disputando uma cadeira na Câmara Municipal de Pentecoste. Rafael, bom dia, né? Bem-vindo ao Blog Notícias de Pentecoste. E caso o Rafael fosse eleito hoje, qual era a sua primeira providência a fazer? Bom dia, Zé. Bom dia, Pentecoste. Eu tenho três pontos que eu gostaria de discutir nessa campanha de Pentecoste. Primeiro é abaixar a pedra fundamental da UFPC. UFPC quer dizer Universidade Federal do Vale do Curu. Segundo ponto é emprego e renda, criando o polo industrial do Vale do Curu. Terceiro, estradas. Nós estamos no século XXI. E rodamos estrada de barro dizendo que é uma CE. Quarto ponto, incentivar os agricultores através das associações, fortalecendo associações, criando, né? Tá certo. E o quinto ponto é para os criadores no nosso interior. Você passa 3, 4 anos para deixar um boi, uma vaca no ponto de venda, aí o dono do alheio vem e leva e você fica a ver navio sem saber o que dizer. O que, nós podemos fazer hoje? Discutir com os prefeitos vizinhos, Câmara de Alto Alcance, para impedir que essas pessoas venham levar nosso gado, né? E que o pessoal de Pentecoste saiba que nós estamos preparados para discutir esses 5 pontos, que é de grande avanço para o nosso município. E também, né, Rafael, fiscalizar o executivo, legislar, enfim, é a função do vereador, né? Com certeza, isso aí a gente não precisa nem discutir, porque o candidato hoje que não sabe os direitos que ele tem, quer legislar, fiscalizar, enfim, não roubar e não deixar roubar. Pronto, porque acontece muito, Rafael, essa Câmara atual deixou muito a desejar, a pior Câmara dos últimos 20 anos. Essa realidade tem que mudar, tem que dar uma renovada, né? Com certeza, Zé. Tem várias pessoas aí novas, com ideias que parecem com a da gente. Até porque eu voto no candidato que as ideias dele batam com a minha. É por isso que eu estou votando 55 Vicente prefeito. Muito bem, Rafael. Lhe desejo sorte e espero que a galera entenda o recado aqui do Rafael, candidato pelo PSL. E o nome de novo, só para firmar o negócio. Nome para vereador Rafael e o número é 17890. É o filho do Zé de Assis, meu filho. Pense aí. É isso. Rafael de Assis, estamos aqui. Com certeza, o Rafael, ele será um grande representante da Câmara Municipal. Para finalizar, Rafael. Zé, muito obrigado. Obrigado pela oportunidade que você traz para os candidatos, né? Candidatos que às vezes não tem nem nome. E você faz com que essas pessoas propaguem o nome em todo o Pentecoste. Muito obrigado. Que as pessoas entendam que a gente está aqui para defender o nosso município. Não é para defender o nosso interesse, não. Ok? Valeu, meu amigo Rafael, valeu, Luan Rodrigues. A gente se encontra quando? No próximo vídeo, meu patrão. Até lá!